e bem-vindos ao incrível circuito de Yas Marina, aqui em Abu Dhabi, o local deste ano do teste do jovem piloto, o chamado Young Driver Test. Nos próximos dois dias, nós estaremos nos bastidores. Certo, vamos aprender os controles básicos e garantir que o pessoal ajuste o carro corretamente para que você fique confortável. Primeiro, vamos ver se os pedais do acelerador e do freio estão bem regulados. Ótimo. Agora vamos ver a folga do esterçamento. Mova o volante da esquerda para a direita. Agora são as marchas. O câmbio pode ser automático ou manual, mas você pode passar do automático para o manual a qualquer momento usando os controles de marcha para cima ou para baixo. Pressione o pedal direito para subir uma marcha e o pedal esquerdo para reduzir. Certo, tudo parece bem. Vamos fazer agora um teste simples em linha reta. Me avise quando estiver pronto para ir à pista. Tudo concluído, estamos prontos. Certo. Antes de começarmos, saiba que você pode mudar a posição da câmera pressionando o botão de mudança de câmera. Tente alterar os ângulos para escolher o que mais lhe agrada. Se quiser mudar sua câmera ou assistências, acesse o menu de pausa sempre que desejar. Vamos fazer agora um teste simples de aerodinâmica em linha reta. Vá pela pista e acelere acima de 257 km por hora, então freie para parar completamente na área marcada. O motor está configurado no modo econômico, então sua força está um pouco reduzida no momento, mas vai nos dar uma leitura consistente. Informações sobre os freios. Os carros modernos de Fórmula 1 têm cerca de 750 cavalos de potência direcionados para as rodas traseiras e o resultado pode ser muito violento. Então você deve ter muito cuidado na direção e aceleração para não fazer o carro girar. Em altas velocidades, a pressão aerodinâmica é muito grande e isso mantém o carro na pista. Para trabalhar de forma eficiente com a pressão, você deve inicialmente usar muita força no pedal de freio, reduzindo a pressão quando entrar nas curvas, pois terá menor aderência nesse estágio e vai exigir muito mais dos pneus. Quando estiver em uma curva, faça da forma mais aberta possível antes de mergulhar para o centro, tentando manter uma trajetória em linha reta. Isso permite que você pise no acelerador mais cedo e estabilize o carro na saída da curva, lentamente aumentando a pressão no acelerador até que esteja confiante o bastante de que os pneus traseiros não vão mais derrapar. E nesse ponto você pode usar força total. Completado. Pronto. Nesse teste, precisamos que você acelere em direção a uma curva fechada, entre no ponto certo, atinja o centro e acelere a 297 km por hora na saída dela. Você deve parar na área marcada no final da reta para completar o teste. Suas velocidades na reta e na curva são boas. Tudo certo.
hora de combinar algumas curvas. Gire para dentro para chegar ao centro das curvas e aperte o acelerador assim que sair delas. Agora é uma corrida contra o relógio, então configuramos o motor para padrão. Você deve parar na área marcada no final da reta para completar o teste. Suas velocidades na reta e na curva são boas. O KERS fornece 80 cavalos de potência extra nas rodas traseiras só apertando um botão. Ele pode ser acionado em pequenas doses ou de uma vez cerca de 7 segundos por volta. Usar o KERS em marchas mais baixas oferece o melhor retorno e pode ser muito útil quando utilizado no início. A carga do KERS será renovada automaticamente a cada volta, mas o sistema KERS pode, às vezes, falhar. Essas falhas podem ser consertadas enquanto o piloto ainda está na pista. O DRS ajusta o ângulo da asa traseira, o que reduz o arrasto e proporciona entre 10 e 12 km por hora de velocidade máxima. Ele só pode ser usado em pontos de ativação definidos durante a corrida, quando você está a menos de um segundo do carro da frente. Mas ele pode ser usado sempre que o piloto quiser no modo treino ou classificação, porém apenas quando os pneus para pista seca estiverem sendo usados. Bem-vindos ao incrível circuito de Yas Marina, aqui em Abu Dhabi, o local deste ano do teste do jovem piloto, o chamado Young Driver Test. Nos próximos dois dias, nós estaremos nos bastidores, enquanto as equipes colocam à prova em uma série de testes a nova geração de pilotos de Fórmula 1 para descobrir o próximo provável campeão. Pergunte a qualquer um dos chefes de equipe se velocidade pura é o único requisito e eles vão responder que consistência, a capacidade de passar informações sobre o carro e atitude são igualmente importantes. Mas, algumas voltas bem rápidas não atrapalhariam as chances de garantir um lugar na próxima temporada. E já ouvimos o primeiro motor ser ligado em cima do que estou comentando. Imagino que logo veremos um carro sair para a pista. Espere. Lembre-se de que você pode voltar à garagem a qualquer momento selecionando a opção retornar à garagem no menu de pausa ou entrando nos boxes. Divirta-se.
preparar. Lembre-se de que você pode voltar à garagem a qualquer momento selecionando a opção Retornar à garagem no menu de pausa ou entrando nos boxes. Divirta-se.